o que queiram. Vejo que você tá legal, legal. Sei que não foi fácil, mas lutou até o final, final. Siga sua direção. Ser feliz, livre e contente. Para ser feliz, siga sempre em frente. Tem que ser feliz e vai ser feliz agora. Oh, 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 oh. Seja o que seja, siga um sentimento legal. Mesmo que altere o final, final. Busque em você essa emoção, esse fogo que impulsiona a sua vida. E vai ser feliz, livre e contente. Eu vi a luz e não pude evitar de me lembrar de você. Ela é mais madura do que eu nessa idade. Você é muito dura com você mesma, Cíntia. É, pode ser. Que bom que a gente tá aqui. As garotas precisam da gente. Especialmente porque nunca tiveram nós dois ao mesmo tempo. É, eu concordo. Aí, até que a sua mãe aceitou muito bem, né? Nem acredito. Ela tava muito brava. Nem acreditou que eu não tinha contado.